Puta que me parou. Se tem uma coisa que eu sei nessa vida, é que você não futuca a geladeira dos outros. Na melhor das ocasiões, você acha um galão de leite velho. É, já na pior... Puta que pariu, eu não acredito. É o Rach Bart Moss. O Bart Moss? Bart Moss do Data Crash Rabbit? O maluco que zoou a primeira rede? Bom, o tio dele que não é. É ele. É ele, sim. Eu reconheço esse aí de longe. Tinha cartaz de procurado na cidade inteira nos anos 20. Inimigo do Estado. Vivo ou morto. Metade da cidade estava na caça. Pobre coitado. Acabou aqui escondido que nem rato numa geladeira. Até dar algum curto-circuito ele descongelar que nem carne. Há uns 20 anos pelo fedor. Bom, já aguentei o máximo que dava dessa merda. Vamos nessa. Peraí. Deve ter algum eletrônico aqui. Sei lá, relíquia da primeira rede, quase a manivela. É idiotice deixar pra trás. Mesmo que tenha, deve ser sua tralha. Deve ser? Eu não sei não, hein? Só tem um jeito de saber. Deixa eu pensar um pouco. Disse o idiota que não viu a escotilha. Vai lá, dá uma olhada. Olha só. Um SGI Elisla. O melhor ciberdeck desse tipo. Viu só? Vale a pena sujar um pouco as mãos de vez em quando. Aí, pensa só. Aquele cara da Afterlife, o Nix, eu acho que ele manja dessas tecnologias antigas. Fala com ele, vê no que dá. Vai que você sai ganhando alguma coisa.
Fala tu, Panam. Você quer o V? Cadê meu carango? Qual é o problema desse aqui? É emprestado, não é o meu. Perguntei cadê meu carro. Dá pra gente se ajudar. Foi o que a Rogue disse. Já devia ter sacado. Então tá. Bota tudo pra fora. Senão pode vazar e mandar a Rogue pra puta que pariu. Ô, tá pistola por quê? Tu não manda em mim. Tá. Eu sei onde tá a parada e o carro. Mas se tu for sozinha, não vai pegar nada de volta. E ainda pode perder outra coisa. Então vamos pensar numa solução. Que você quer? Eu quero falar com um cara. Ele tá viajando num comboio Corp. Tá não, sequestro não é comigo. Você vai precisar de muito mais do que gente e equipamento pra tomar um comboio desse. É só um VA. O plano é passar pelo Planalto Jackson. Vá, sombra porco. Em troca, eu te falo da parada e ajudo a recuperar o que é teu. Fechou? Não sei, não. Xereca! Tá bom, fechou. Mas se você quer fazer isso, vamos precisar do meu Thornton primeiro. Cadê a lindeza? E o lance todo não era principalmente o bagulho? O bagulho que se exploda. Com aquela caranga eu faço qualquer coisa. Sem ela, no máximo, eu entrego marmita. Se pá. O carro tá em Rock Ridge. Você devia saber onde que tava. Além do carro, o bagulho também tá lá. Neste, seu lazarento miserável de uma figa! Vou acabar com a tua raça! O Neste é teu tchum? E te deixou na merda? Não chama ele disso. Parceiro. Ex. Se é que já foi. O Chive me passou a perna. Rapou meu docinho de coco e o bagulho. Agora deve estar querendo vender em Rock Ridge. Esse filho de uma égua vai dar com uns burros na água. Então, Rock Ridge. Peraí, melhor a gente pensar nisso aí, né? Buçanha. Claro, a gente precisa de ajuda. Vamos fazer um desvio rapidinho no caminho. Vai me falar onde? Segura essa marimba. Deixa eu ligar pro cliente e convencer ele a estourar o trouxa. Ela vai mesmo fechar outra parada pelas costas da Rogue? Coragem, hein? Ou é mais burra que uma porta? Fala aí, boss. O Nash quer te passar o bagulho em Rock Ridge. A parada é a seguinte. O mequetrefe me enganou. Boss, pode deixar comigo. Só preciso que tu me quebre essa. Na boa, boss. Quantas vezes levei coisa pra você? E quando foi que deu merda? Acredita em mim. Quando anoitecer? Tá. Nada, pô. Não cancela a reunião. Só não chega lá. Relaxa que eu resolvo o trem. Você ainda me pergunta isso? É óbvio. Valeu, boss. Você não vai se arrepender. Tá. Consegui um tempinho. Deu sua palavra pro Cabeça Oca e ele aceitou? Qual é a treta? Reputação é isso aí. Você que podia trabalhar na sua. Quem é esse boss? Não vai arranjar nenhuma treta, né? O boss é de boa. Dos Rua 6. Tu dirige pra Capanga? Ué, pode não? Esses doidão aí precisa carregar as paradas. Eu preciso da grana. E aí? Pra onde a gente vai?
Acampamento Aldecaldo. Tô querendo ver uma galera antiga do clã. Tu não tá empolgada. Não te interessa. Ainda tem uns parceiros lá. Sabe, eu já rodei bastante com o Nômade. Sério? Nem desconfiava. É, clã Baker na época. Não acabou bem pra gente, então parei em Night City. Bom, nós temos uma coisa em comum. A Rogue falou dos seus amigos. Diz que você não se dá muito bem com eles. Oh, se a Rogue disse, então não deve ser caô. E é? Não me azucrina, não. Então tá bom. Só um contratempo. Nós ainda é família. Então é complicado. Pode ser que seja. É. Alguma chance deles ajudarem a gente em Rock Ridge? É o plano. Beleza, vamos nessa. Entra aí. Carro maneiro, hein? Espaçoso, prático. Fecha, matraquinha. Fecha. Quanto falta pro acampamento? Depois da saída da cidade, a gente pega a 9 e vai pro leste. Como é que você foi parar nesse troço? Cor bacanuda, o cheirinho e os bancos foram brinde, né? Você sabe que eu não tô falando do carro. E você quer que eu diga o quê? Que eu vou deixar meu parceiro me roubar sem se lascar? Que meu canal me deixou e me fez passar de otária? E você, hein? Tá querendo o quê com o cabra do VA? Esse Zé Cu aí tem informação. E o tempo pra conseguir ela tá acabando. Então por que ela não me contou que sabia do Nash? A Rogue? Eu que não vou adivinhar a programação dela. Caceta, não aguento aquela égua. Aí tu vai ter que perguntar pra ela. Oh, vou lembrar de perguntar por que ela me botou pra trabalhar com o Nash e não falou que o bicho era Raffin. Mas sério, tu não sabia que o Nash era Raffin? Não, o corno esqueceu de mostrar o crachá do Steve. Você não observa quem tá na área? Espectros, né? Até então achava que ele só atacava o transportador Corp lá pra 64. Já vi que você manja. Sangue de Nômade. Ela deve ter os motivos dela. É mesmo, é? A Rogue não abre aquela bocarra sem pesar. Ela sabe o que fala e o que não fala. Pegar meus brod e vazar pra Rock Ridge. Ora, ora, não é que apareceu a Margarida? Tô vendo fantasma ou só é ressaca? Teu cu arrombado. Tá bom.
E quem é esse aí? É minha babá. Vê, esse é o Scorpion e o Meat. São camaradas. O que você tá fazendo nessas bandas, urbaninho? A metrópole não bastou pra ela, não. Você tá sabendo que o velhote vai pirar o cabeção quando te ver, né? Eu tô só de passagem. O Saul nem precisa saber. Precisamos de vocês. Pra isso? Qual que procó? Os Ravens fuderam com a Panam. A parada é mostrar que eles pisaram na bola. Pegaram muito pesado? O suficiente pra me fazer vir aqui ver o seu de putaria. Nós tá aqui pra sua disposição de uso. Mas agora? Não vai dar. É sério? Tu não vai com nós? Ah, o velhote prendeu nós aqui pra arrumar o gerador depois que as baterias pararam de funfar. Gerador? Você não vai ajudar por causa de uns gerador? Descer besta, né? Uma ajuda seria bem útil. Não vai dar, não. Estão precisando de nós. É os carai, tu tá me mangando. Então tu vai ficar porque o Saul falou? Você tá cagando pra mim. Panam. Não é pro Saul. É pro clã. Você sabe disso. Escuta. Não dá pra sair do acampamento. Não dá. Mas o Saul nunca falou nada de equipamento. Tá. Então... Vou estar precisando desse teu rifle de umas paradas minhas. Compreendeu, você? Pode se fartar. E pega e se cuida muito. É. É bom demais. Vou pegar os negócios e montar no porco. Vai ter que ficar comigo. Uhum. Tá decepcionada? Não sei. Um cadiquinho só. Sei lá. Eu te conheço. Qual é, Panam? Vem passar uns tempos? Vamos botar a mão na massa. Você é a minha culpa. Aí, o que você está fazendo? Vaza daqui. Dá a mãozinha pra nós. Podia ser bem pior. Meu pai é mais forte que o seu. Lá, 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 lá.
Parece que não vem muito cliente aqui, né? Verdade, mas... Aí tem uns fregueses fixos. Como... Quero... Sim, alô? O que tem aí? Uns trem-bala que vão ser útil. Leva.
Então é isso aí, meu povo. Vamos arrebentar. Você resolveu as tretas com o Saul? Já tá de volta? Pananzinho, vai dar a pisadinha aqui depois, né, Ben? Depois, Ellie. Prometo. Então, tô fora. É, tá bom. Vá, pode pegar. Fica de zoio nela, vê. Bota na mala. Vamos nessa. Sobe aí. Parece que a autoridade não é muito sua praia. Quê? Rogue, Saul, ele é teu líder? Deles, quer dizer. Dá pra ver que queria meter o Delta daqui. É, eu acho que o Saul não ia rir se me visse. O que que rolou? Só viemos pra Califórnia a causa do cabra que prometeu mudança pros Aldecaldo. Que era pra seguir em diante. Mas você viu. A gente acabou ficando numas barracas e um capoeirão doido. Terra prometida é meu cu. Queria um troço diferente. Mió. Mas o Saul é um... um cagão do caralho. Ele vai ser o fim do clã, escuta só. O Scorpion e o Mitch são legais. Pô, melhor amigo que eles não têm. Se eu fosse eles, também ficaria no acampamento. Que se foda o Saul e os gerador. Clã é clã, ponto final. Mas não vou mais fazer parte disso. Ainda te tratam como se fosse uma deles. Se preocupam contigo. Sei. E você, tem intimidade com alguém no mundo? Por enquanto, não. Talvez, né? Com o tempo. Aff, então tá. Os dois são do exército? O Scorpio e o Mitch? É, Panzer Boys. Eles foram contratados na última guerra. Panzer Boys? Daqueles transportadores gigantes? O Scorpio, sim. O Mitch era da segurança. Uhum. Eles ganharam uns implantes de combate zero bala e uns pesadelos de estraçalhar as ideias. Rocky Ridge? Só sei que é um buraco fodido meia boca na caralha do nada. Os nativos se mudaram pra Night City ou caíram fora. Então você já sabe o que tem que saber. Era pra construir e estender a área. Era pra trazer sangue novo pra cidade. Mas é óbvio que não rolou. Tu acha que existem quantas cidades fantasmas? Centenas? No país? Mais de 1000. Outro dia eu tava na L80. Olha, é só esperar o sol baixar e parar o carro. Quando tiver tudo quieto, aí você vai ouvir. O quê? O vento suviano nos tapumes das janelas. As moitas rodando nas pistas cheias de areia. É a morte da cidade. E não é de tiro. É de queixume mesmo. Bom... cheguemos. O que a gente faz? Se prepara pros Raffin. E ó que não tem muito tempo. Nós vai ter que acabar improvisando. Acho bom bisoiar antes. Procurar alguma coisa. Coisa de útil.
Não tem como. Rock Ridge tá mais morta. Tudo fora. Nada funciona. E aí? Achou algum trem aí?
Não consegui nada. Tu teve alguma ideia? Os Raffens só chegam à noite, né? Nós preparamos uma surpresinha. Só precisamos botar uma energia pra rolar. Não deu. Nadinha, tá tudo desligado. Então nós pluga de volta. Vamos ver a subestação. Pode deixar. Achei os interruptores, só que tá tudo sem energia! Se preocupa não. Vem cá. Já sei como surpreender os corno véi pei. Escuta aí. A encruzilhada é alimentada pela subestação do transformador, né não? Os disjuntores no telhado. Nós vira o interruptor e vai parecer que tamo no Natal. E aí, certinho? O que que deu no cê? Boa ideia. Vamos arranjar energia que eu vou procurar os pontos de acesso. Ótimo. Eles vão aparecer em Renca. Não tem como saber quantos. Nós precisamos acabar com eles pra pegar meu carro de volta. Relaxa. Eu tenho umas ideias. Tenta fazer esse joguinho com eles na encruzilhada. Ai, caceta. Gostei. Assim que as luzes acenderem, vão querer descobrir o que aconteceu. Legal. Antes nós liga o terminal de controle de baixo. A caixa do telhado é um bando de sucata sem ele. Vamos? Nós vai dar um gás com a bateria do carro. Acho que vai resolver. Me espera lá na subestação. Eu vou levar a caranga. Painel parece que tá tinindo. Vou fazer um gato do circuito em ter a bateria. Acho que dá. Nós só precisa botar o bagulho pra funfar. Pega os cabos de chupeta na mala. Nós vai dar um gás com a bateria do carro.
Cabo vermelho ligado. Segura a marimba. Tenho que ligar tudo certinho por aqui. Prontinho. Agora bota o cabo preto. E lá vai. Até que essa desgraça velha ajudou nós. Tá, consegui a tensão. Liga o terminal de dentro e quando a energia da construção voltar, vai pro telhado. É nós. Eu cuido da torre. Nós precisa da encruzilhada toda pra nós. Você liga os disjuntor quando eu mandar você ligar, entendeu? Sim, senhora. Disjuntores ligados. Agora vamos sacudir as brenhas lá no cruzamento. É hora de moitar. Agora não espera. Lembra, assim que nós vês, você liga a energia. De onde os Raythans vão chegar? Faz ideia? Eu chuto direção nordeste, da estrada que nunca terminaram. Tá. Qualquer coisa me protege. Partiu. Ali, no meu tortão, carai. Difícil, na real, é não ver. Vão pegar isso no pulo. Vamos fazer tudo na calada. Se o troço desandar, eu parto pra cima deles. Formou? Tá ótimo. Prepara aí. Vai começar o sururu. Que se faça luz. Me acharam. Tá, tô contigo. Precisamos pegar eles tudo agora. Pega o carro do carro. Tá com o piloto. Procura o guri, moitando. Já com a gente.
Vaza, eu dirijo. Tá esperando o quê? Pronto, tu tava ansiosa pra esse momento, né? Tá que enfim. E aí? Ela é uma belezura que só, né não? Maneiríssimo. Agora eu sei porque queria tanto ele de volta. Ele é o queijo da minha goiabada. Viu? Conseguimos sem o Mitch e sem o Scorpion. Olha só, vê. Não acabou, não. Não? Você tá com bagulho e tá com carro. Não peguei, foi o Nash, que não tava em Rocky Ridge. O Fiduma nem deu as caras. Então era uma vingança, o tempo todo. Que tu sabe de mim? Ou você não tá sendo sincera comigo, ou você nem sabe o que quer. É até difícil saber o que é então pior. Então escuta aqui, pestilência. Onde é o esconderijo deles? Nós vai pegar a estrada velha e abandonada aqui perto. A gente vai dar uma surpresa, tem certeza. Vê? O que deu não ser? Vamos terminar primeiro o lance dos Rua 6. A gente pensa no Nash depois. Depois? Quando? Depois que entenderem o que aconteceu em Rock Ridge? Se nós for agora, ainda rola o elemento surpresa. Você quer mesmo invadir o covil dos Ravens agora? Com a mercadoria que você acabou de pegar? Não vai rolar nada com a parada. Vê, eu tenho que fazer isso. Você entende? Ah, tá. E onde fica esse esconderijo aí? Dois pulos daqui. Gradecida, vê. O que, que o Nash fez? Eu confiei nele. Era o primeiro cabra que trabalhou comigo depois de eu sair dos Aldecaldos. E vim pra Night City. Eu confiava demais nele. Entendi. Eu sei como se sente. Já me traíram também uma vez e foi assim mesmo. E você carcou o sujeito? Não deu tempo. Alguém pegou ele primeiro. Mas e se desse? Você tinha mandado brasa? Olha, sem nem pestanejar. Então vamos dar cabo disso. Tá pronto? Vamos pegar ele. Protegendo!
E aí, Rogue? Panam? Como é que é? Aprende a se virar na vida, resolve suas merdas. O Nest já era, menos um tropeço. Gostou? E o lance dos vocês? O Nest não vai entregar. Mas, se pedir com jeitinho, talvez eu quebre teu galho. Eu já peguei a minha parte, querida. Mas valeu a consideração. Só espero que não tenham esquecido do trato enquanto estavam lá atrás de vingança. Lasqueira! Vamos dar o fora daqui.
Essa Rogue é uma filha da puta de carteirinha. Acho que ela perdeu a noção. Ela já foi gentil algum dia? Nunca. É, mas também não é o outro extremo. Acho que ela precisa de um choque de realidade. Fala, boss. Tô com um troço. Não, os rápido não. Vamos lá, bora se encontrar. Motel Sunset. Eu sei que você não tá de bobiça. Tá lá, eu sei. Tá, marquei nossa reunião. Vamos fazer a negociação e resolver o lance do Helm. Bom? Os vocês não vão bancar os engraçadinhos? Não é a primeira vez que eu dirijo pra eles. Eles não mijam fora do pinico. Eles sabem onde o calo dói. Dão valor. Motel Sunset? Que lugar é esse? Um esconderijo. Não muito longe daqui. Acho que vai ser legal. Aqui. Já que eu falo. Acha que vai dar treta? Não. Quer dizer, acho que não. Boss? Panam! E o Nash? O cara não tá querendo atender o telefone, pô. Eu não ia ficar ligando pra ele. É perda de tempo. Você é marrenta, hein? E essa figura? Veio de brinde? A gente trabalha junto. Você troca de tchum igual troca de calcinha, mulher. Toma aí. Bagulho de primeira. Ah. Tranquilo? Fica de olho na tua conta. Daqui a pouco ela vai estar recheadinha. Foi um prazer. Mas vai ser a Rogue que vai me pagar, né? Você é de boa. Acho que merecia uma gorjeta. Vamos dar o Delta. Pô, belezinha. Bora tomar uma talagada. Os Raven se fuderam, os Juacês estão felizes. Um belo dia pra Panam Palmer. O dia não acabou. Ainda dá tempo de você atazanar comigo. Amigos, tu tá alto, balão. Tá tudo bom com você? Aqueles palhaços ainda tá na área? Os Reifens? Nada. Tá bem tranquilo. Eles vão voltar com certeza, mas aqui já foi pior. O que vocês vão querer? Rosebs, dose dupla. Então, pacote pro Juas. O que tinha nele? Você não bisoiou? Baloperidol. Droga do ciberpsicopata de plantão. Eles botam pra rolo? É. Eis tem uns tratos.
com clandestina clínica, medicânico. Saúde. Um brinde ao que está por vir. Ao futuro. Desce mais uma aqui. É nóis, Noah. Saúde. Se precisar de alguma coisa, é só chamar. Os Aldecaldos, tu acha que você vai voltar um dia? Não agora, claro, mas algum dia. Não sei, não. É que olha só, fora do clã eu não tenho ninguém. Caceta, nem conheço outra vida. E por outro? Sem meu clã eu sou quem? E quem eu ia acabar sendo ficando na Night City? Vê? Também tive que sair do meu clã. Ah, é. Pois é. Família Bakker, né? Aham. Aí eu vim pra Night City. Vi uma chance, aproveitei. E aí? E perdi tudo o que tinha. Porra! Bom ouvir isso. Vamos mudar o rumo dessa prosa. Tá bom? E os Ravens? Assunto encerrado? Meu cu. Esse Steve é igual Sarna. Não sai de jeito nenhum. Agora estamos na entressafra. Vai levar um tempinho até sacudir a poeira. Beleza. Tá na hora de ver minhas coisas. Qual é o plano pro Hellman? Bolei um plano, um rascunho. Mas tem que descansar as ideias pra matutar. Depois nós proseia sobre os detalhes. Acho melhor alugar um quartinho pra nós e ficar por essas bandas. Nós resolve pra lá de meia-noite, daí fica mais difícil de avistar, tá bom? O que deu, não sei? Vê? Boa ideia. Bora lá. Noah, vê dois quartos. Só até amanhã. Vou tirar uma pestana. Até mais.
Os Raven se fuderam, os Juaceis estão felizes. O dia não capa. Ainda dá tempo de você atazanar comigo. E aí, Noah? Tá tudo bom com você? Aqueles palhaços ainda tá na área? Os Raven? Nada. O que vocês vão querer? Rosa. Então, eles... É. Saúl. E por... Também tive que sair do meu clã. Aham. E... Porra! Vamos! Eu... Beleza. Nós... E se a gente ficar num quarto só? Gosto muito. O Noah tem quarto com duas camas de solteiro. Já economiza uns cobre. O que deu, não sei? Não era o que eu tinha em mente. O que você tinha na cachola? Só... Tô feliz que te conheci. Daí eu achei... Também tô feliz, vê? Quase que foi tudo pro caralho. Mas foi por tua causa que deu tudo certinho. Então a gente... não merece uma comemoração? É nóis. Vamos comemorar. Mas hoje não. Tô arriada. Noah, vamos precisar de um quarto. Duas camas. Até amanhã. Vou tentar tirar um...